a Shrek. E temos aqui o Francisco Shrek, já aqui com 3 pontos de penalização. São a garantia do futuro da modalidade destes jovens. Primeira demonstração clara. Escola de Trial da Federação Motociclismo de Portugal. Temos 10 classes a competir nesta jornada dupla do Trial Urbano. Futuro, senhoras e elite. Bastante positivo para Martim Ferreira. Continuam a dobrar estes obstáculos que compõem a Z1. Mais uma viragem ali para aqueles troncos duplos. Mais uma penalização. Há 3 pontos de penalização para... Final dali a sair. Martim. Depois de Francisco Schreck e Martinho Ferreira, em tempos a iniciar esta primeira zona, para já a cumprir o primeiro obstáculo de uma forma limpa. Vai para aqueles troncos duplos. A elétrica a ficar ali ligeiramente presa no tronco de saída. Agora, esta... Neste fim de semana, jornada dupla do Trial Urbano. Aqui temos início de Z1, ou Zona 1, Martigol já vai apontar a sua máquina para o primeiro obstáculo desta primeira zona. Os pilotos da Futura irão cumprir apenas 4 zonas, no caso primeira, segunda, quarta e quinta, até em 1 minuto por zona para dobrarem os obstáculos. Saco muito bem para já aqui o vencedor do dia de ontem, Matias Mesquita, já com metade dos obstáculos cumpridos. Para já com uma prova limpa, vai voltar ali atrás porque falhou ali o segundo tronco, a saída. O que acontece agora e faz uma... A categoria Futuro cumprirá apenas 4 zonas. Com o Martim a Ferreira. Obstáculos compostos ali à direita com uma primeira subida. Uma saída à esquerda nos 2 degraus. Vamos lá, a Gonçalo, força aí. Primeiro degrau dobrado, segundo também, muito bem a começar. Estamos, lembro, no início da zona 2, depois de Martim Gonçalo. A sair muito bem a primeira escolta. FMP acontece nesta altura. A Mesquita a tirar-se ali para a primeira secção. A última secção desta Z2. Com subida e saída de graus. Muito bem. E faz 5-0-0. Ordem de partida para... Aqui com o Shrek acontece desta altura. Aí está o jovem. Outro tanto, vamos lá. Francisco, muito bem, agradecido. Mas uma queda ali no final, mas o vosso aplauso para o Francisco. Um pequeno desequilíbrio, mas mesmo assim, nota muito positiva. Os pelos da Futura com o Gonçalo, que começamos ali na... A ponte das tábuas. Que se segue. Início de prova para o piloto de Santa Marta de Penanguiel. A começar muito bem. Vai. Limpíssimo. Todos se ajudam. Vamos lá. Vamos lá, puto.
confia e vai muito bem. Vai. Boa! Com as mãos do volante, acontece esta altura, sobe, está na ponta da estrada, mas muito tranquilo. Vai! Todos empatados. Neste canal a conseguir muito bem. Fabuloso. E temos início do Z4 para o Kiko Schreck. Os outros pilotos desta jornada do estrado. Boa sorte a terminar com o Francisco Schreck. Primeira volta. E temos Gonçalo Santos. Falta-lhe apenas ali aquele pequeno alto. Aqui vamos fechar a primeira volta. Nosso Martim Ferreira. Ele só tem que dar ali um bocadinho de gás para sair daquela zona e ultrapassa o tempo limite, que é 1 minuto. Aplauso para Martim Ferreira e para todos os outros. Os amigos são Pedro Schreck, Francisco Schreck, Pedro Leão. Não consegui entrar ali naquela. A contornar para já aquele ao primeiro setor. Cada uma das secções.
Olha, a saída é por aqui. Eu vou esta escola da Federação Motociclismo de Portugal, início de Z2 para Gonçalo, início desta na primeira, neste primeiro conjunto de obstáculos. Passar por cima, depois a outra também. A saída da primeira secção com a 3 pontos, ali alguma dificuldade. O Gonçalo a 3 degraus, logo no início desta primeira secção. Estamos na Z2, início complicado. O piloto aturiense, já com 3 pontos de penalização, algumas dificuldades, muitas dificuldades até. Depois de um início mais do que brilhante por parte de... Vai. Boa na moto, boa. Vira aqui. Vai, só isso. Bola. Por parte de Matias. 1, 2, a 3 degraus no chão, tem ali uma rampa na saída à direita neste primeiro setor. Palete. Sai a Schneck com 3 pontos do primeiro setor. Ponta final aqui para mais bem Martim Ferreira. Início de Z2 para este pequeno grande piloto. Está ali instalado no degrau intermédio, esse ali a todo vapor deste primeiro cena com penalização máxima. Para aqui, deixa vir o Niquinho. Aí, é toda tua agora. Vamos! E aqui temos. Entra muito bem na primeira secção, na segunda vai ali tranquilo. Vamos lá apoiar aqui o nosso Gonçalo, ele está ali na ponta final desta Z4. Força, um pouco para o final, ele vai já todo vapor a sair e a conseguir muito, muito bem. Problemas sem penalizar. E agora ali é muita concentração e equilíbrio. Nesta a calha a dupla. E termina aqui. Matias Mesquita. É entrada. O que acontece nesta altura? Primeiro setor cumprido. Matias sobe muito bem ali. O ponto desta meta. A última para o Martim. Vamos lá, todos a dar força para o nosso Martim. Vamos lá, raça. Martim já ali no ponto certo, conseguindo entrar no caminho certo desta última secção. Agora é só acelerar e bota para a frente. Mas a cair ali a tomar, cair não, a tomar ligeiramente. Faltam aqui apenas 2 mini pontos, acontece nesta altura o final. Parabéns aos pilotos da Futuro. Conjunto de pneus verticais vai sair nesta altura pela lateral da reta do Palenque. Vai contornar aqui estes 6 pneus verticais.
chegar agora ali. Assim, muita, muita força vossa para que a todas as coisas boticas. Vira agora, vira agora e desce. A ser ajudada, que vai. Vira, já conferir aqui a finalização. Máxima de 5 pontos. Agora, a primeira piloto entre as senhoras. A de Rita Vieira será a segunda senhora a entrar na competição. Começa nesta altura, vamos lá, madeirenses, apoiar esta jovem piloto. Ela está competindo no Campeonato Nacional de Enduro, categoria senhoras. É uma das figuras máximas desta modalidade. Temos Rita Vieira já ali a apoiar-se. A luz, a cabeça começa nesta altura. Vai, boa! Venceu, mas seguramente quererá repetir essa vitória. Vamos agora nesta fase inicial. Agora ali à esquerda para caminhar a sua máquina para os pneus verticais. Difícil obstáculo. Vai responder nesta zona de palácios, subir ali ao alto, ali com uma penalização, muito técnica, a subir e a sair, muito bem, e temos ali no Valente, verdade, este... O obstáculos compõe a Z2 já no alto, para já com um ponto de penalização e sai muito bem da primeira volta. Ali com o equilíbrio máximo, tem ali 2, 3 degraus. Agora estes tabuleiros sair dos pneus, está lá em cima. E sai desta altura! Início de Z3 para a piloto Boticas, primeira secção, a limpa. Vai agora ali do lado esquerdo já para a secção intermédia. Sai muito bem, para já com duas penalizações. Vamos lá, Sofia. Vamos acreditar numa boa saída. Finalmente já no topo dos pneus de saída. Passei ali. Os pilotos também estão a competir. 1, 2 degraus a cumpri-los. Para já tudo bem. Muito segura em cima da sua DRS. Gás antes de abordar as manilhas triplas, ali tem que ir com tudo. A moto puxa, está vai sair, vai. Boa!
para já. A segunda corrida Vieira vai continuar, não me interessa, na categoria senhoras. E é o final de Zona 4 para Leonor Vogel. Vai começar muito bem. Vai apontar ali a sua Xerco para o setor intermédio. Aqui é preciso mesmo ir com tudo. Puxa! Ali no topo. Na marilha superior. Para já com penalização máxima. Secção. Boa! Subir muito bem. O vosso aplauso para Sofia Porfírio. Vamos lá apoiar aqui o piloto da Lousã. Esperemos que tenha bem melhor sorte que o Rogério Castro aqui neste obstáculo vertical dos seis pneus. Temos Paiva ali já, uma distância mínima e apontar a sua. A moto para. Vertical desta Z1. Transpõe aquele primeiro obstáculo, o tronco. E agora, há muita concentração. Vamos lá, balas! É um dos pilotos de relação. Temos balas já ali em cima, mas a não conseguir agarrar aqui nos verticais. E temos Vieira! É isto que este menino sabe fazer! Sempre com um grande espetáculo! Já a sua máquina em sentido contrário! Tudo fácil para Diogo Vieira! De abordagem aos obstáculos! A moto ali no topo das paletes a virar muito bem! Para sair, o que acontece nesta altura? A tirar a sua DRS ali para o setor intermédio desta Z2 e a sair. E temos balas, topo. A do obstáculo, está ali de colocar a moto, vai ter que ser ali à esquerda. E algumas cautelas para evitar mais penalizações, para já com a três toques, sai agora aqui desta primeira secção. Tirar a moto ali a 180 graus para ascender à zona intermédia, a desta Z2. E resta-lhe aqui a porta de saída com 2, 3 degraus. O que acontece nesta altura? Tranquilidade, aliás. É uma das características do piloto de Vila Nova de Gaia. Aí está ele, para já, sem toque algum. Muito, sempre muito seguro. O homem da Raposeira Bubble Racing Team sai da primeira secção. A tudo ao contrário, vai para o obstáculo intermédio, já lá está, vai recolocar seguramente a sua TRS, o que acontece nesta altura, e sai a brincar dentro de um minuto. Os pilotos irão tentar tocar no céu, para já é aqui que tudo continua, primeiro, segundo grau, a Paiva a controlar a sua TRS. Agora ali a roldada vertical. Daqui vai ter que saltar para a roldada de mesa. Passa um, passa dois, vai com a 5 de penalização. Para já e agora é tudo a descer. Mas muito cuidado para as coisas não correm com pior. Vai já
da zona da média desta Z. Talvez aqui duas lugares, o que acontece nesta altura? Estou para começar. Salve, ultrapassa aqueles dois primeiros degraus e agora uma parte mais técnica das fronteiras. Grande equilíbrio, isto merece o vosso aplauso. Grande espetáculo por parte do jovem de Famalicão. Isto para mim, mais do que um desporto, é arte. Arte pura. Espetáculo de material, a avançar neste segundo e último dia aqui na cidade do Funchal, no sentido de descendente. Muito segundo para a Júlia, o primeiro para a Júlia. E começa dentro do Vieira. Há tempo agora ali para apontar a sua a máquina às roldanas. Vamos ver se Vieira faz tudo numa acertada ou não. É menino para isso. É mesmo! E é mesmo! Fantástico! Vieira! Sangue espinhas! Que espetáculo! Magnífico, Diogo Vieira! Liderança entre a categoria Elite. Muito bem, agora virar ali à direita para entrar naquele conjunto triplo, duas horizontais e uma de saída vertical. Concentração máxima para o homem da Lousã e aqui a não conseguir estar ali preso no início do segundo setor. O vosso aplauso para Felipe Leiva, pelo público feirense, a apoiar a Kibala Júnior. Começa muito bem, primeiro a setor, a grande este miúdo, ali a desequilibrar-se, perde muito dos pilotos, e penalização máxima para Balas Júnior, da Raposeira. Início muito seguro, cá está a Vieira, praticamente a colocar a sua TRS no sítio para o segundo setor. A coisa está a ferver cada vez mais. Segundo setor, Vieira. Continua, segue Vieira muito bem. Continua a dar show. À porta do terceiro setor. Thank you.
E sai! Tenta segurar a sua Xerco com ligeiramente
a subir com algumas dificuldades para o conjunto de Marina Streco. E já com 5 pontos de paralisação, vai sair de contudo deste setor. Porta a final ou de saída de lá, Sofia. Aí está a Sofia Porfírio! Olha aí, a Guia Nacional, Rita Vieira. Ainda já está a primeiro lado. Há muito. Vamos ver como é que a Rita vira ali. E vira muito bem, já no topo da manilha. Sem tocar no solo, falta apenas uma, 0. Mas deixa ali um toque pelo meio e fecha! Eu penso também que o Montreal dá uma escola excelente para o enduro e eu acho que isso tem sido uma mais-valia para mim. Esta modalidade ajudou-me muito na outra modalidade. E é exigente, sem dúvida, fisicamente, são 6 horas de competição e é bastante exigente, as motos são mais pesadas, é tudo mais exigente, mas estou a gostar muito. Muito bem, Rita, muito obrigado, parabéns, um grande aplauso para a grande vencedora deste segundo dia de competição do Mundial. Vende para as Marinas em jeito de mesa. Acontece nesta altura muita perícia, muita técnica por parte deste jovem piloto de Famalicão. Cá está, quero sentir o vosso apoio, o vosso aplauso para este super, super, super piloto! É Emanuel Júnior, que vai ali para a zona intermédia desta, a primeira zona da segunda volta e ascende ao topo das Marinas com um toque. Mas a um ponto, resta-lhe aqui esta saída em cascata. Mais um toque ali para a moto a ficar presa entre a Marina e a Palete. 3 pontos. Para a contabilidade de balas em termos absolutos, sai nesta altura da primeira plataforma e termina a bala Júnior. Sobe a Paiva, passa para o setor intermédio. Vai ter que aproveitar aquela roldana para apontar da melhor forma a sua moto ao topo desta zona. A Paiva com equilíbrio máximo. Está ali, já em cima. E é tempo agora para fazer a final em descida. Início de zona para a Vieira. Domínio total. Vai! Por parte do piloto de Vila Nova de Gaia, já ali com a roda da frente apontada para o topo das Marinas, acontece nesta altura a grande Vieira, merece todo o nosso aplauso. Diogo Vieira segue destacadíssimo na liderança desta jornada do Trial Nacional. A via roldana anterior, vamos ver como é que o piloto de Vila Nova de Gaia vai descalçar a bota. Ele está ali amarrado. Este é o piloto do espetáculo, Diogo Vieira, da cascata de saída desta zona 1 da segunda volta. É isto, é isto, é isto! Diogo Vieira! Primeira secção, aqui a ponta das tábuas, segue às roldanas, saída na manilha. Virar a volta para lá de cá, para fazer a saída. Será que vai tomar conta tudo no lado?
já ali para o início das tábuas, roldanas, uma, duas, maninha, três, saída deste ao primeiro conjunto, saída um para o homem de Vila Nova de Gaia. E agora, o que é que é? Desde a primeira hora, a realização deste evento. Sejam bem-vindos e obrigado pelo vosso apoio. Estou aqui para ver aí no loco esta última especial que já começou aqui com o Felipe Paiva. Será esta a especial de encerramento deste segundo dia de competição trial urbano. Terminar aqui. E temos a Balas Júnior. Já aqui no início desta zona muito técnica de facto, toda composta por maninhas. A passa ali a seguir é de saída. E aqui temos Balas Júnior. E a tentar encontrar o melhor, o maior, maior e melhor equilíbrio possível, lógico, a saia que não foi muito bem. Agora vai recuar para as parilhas. Para as parilhas finais. Os outros pilotos vão para a e vão. Colocamos ali. Primeiro setor feito, tudo limpo, duas na horizontal, uma na vertical, é Diogo Vieira. O que é que Vieira, o homem da raposeira, foi sentido? Em termos de piloto, já tiveste com a Enduro, mas estás dedicado basicamente ao ar de Enduro e também ao TL, que é a tua modalidade fetish. Como é que tem sido este teu ano 2021? Tem sido um bocado estranho, as provas ainda não normalizaram como gostaríamos e agora ficaram um bocadinho mais concentradas nesta segunda metade do ano. Mas as provas têm feito, as modalidades que escolhi como objetivo têm feito bastante bem e estou bastante satisfeito. Agora estás a desenvolver um trabalho mais específico a nível da Enduro, concretamente é o quê? Sim, agora tenho uma prova para o fim de semana da Enduro e agora estamos na altura do Campeonato Nacional da Enduro e ainda faltam três provas serem realizadas e é agora o principal foco. Depois vou fazer uma transição para o Super Enduro, depois o Mundial Super Enduro começa no início de dezembro e espero estar bastante forte para este campeonato. Ok, olha, boa sorte, tudo de bom e parabéns. Obrigado por teres vindo. Diogo Vieira, o piloto do espetáculo de Vila do Conde. Prova que conseguimos trazer aqui até à Ilha da Madeira. Portanto, muito obrigado uma vez mais. Obrigado a todos os patrocinadores. Quero agradecer de uma forma muito particular ao Rui Zacarias. O Rui Zacarias, onde é que está? O delegado da Federação. Rui, faça favor.
Rui Zacarias, o delegado da Federação Motociclismo de Portugal, o nosso madeirense de gema, Colin Ferreira, que trabalhou arduamente nestas últimas semanas, a par do Dinarte. Faça favor. Muito obrigado a todos, particularmente a vocês. Muito obrigado. Desde o Governo do Turismo, que está incluído, e a própria Câmara Municipal do Funchal, eu com grande dificuldade. O Sr. Pedro, também pela coragem que teve, em associação ao ciclismo madeirense e para toda esta família. Obrigado. Boas-vindas, queria agradecer a forma como estiveram aqui na nossa cidade. Para muitos de vós, sei que foi a primeira vez que estiveram cá. Sei que gostaram muito, mas não tiveram tempo de conhecer a ilha, com ponderação, mas estão convidados para cá voltar quando quiserem, as portas estão sempre abertas. Obrigado por terem escolhido esta cidade, uma cidade muito bonita, estará sempre com braços abertos para vos acolher. Sejam portadores de todas as maravilhas que nós temos aqui na região e aqui na nossa cidade. Venham cá com mais tempo, desfrutem, gozem. E agora está na altura de homenagear estes grandes artistas e grandes pilotos que fizeram o favor de embelezar a nossa querida cidade. Deram um espetáculo muito bonito. E aos mais jovens, promissores, sejam também um dia campeões, sobretudo na forma de ser e de estar na vida, que nem sempre... Para ser campeão é estar no lugar mais alto do pódio. É só a forma de estar e a forma como estamos presentes na vida já fazem de nós campeões. Muito obrigado a todos e parabéns à excelente organização. Eu sei que não foi fácil. A nossa parte é sempre a mais fácil. Quem põe isto no terreno muitas vezes é muito difícil. Parabéns pelo empenho e pela dedicação que tiver. Colin, parabéns. E ao Pedro também pela excelente organização. E a todos. E permitam-me só dar um abraço ao Zacarias, que é um grande homem de motociclismo da nossa ilha. Muito parabéns. Muito obrigado a todos. Obrigado, Sr. Presidente, particularmente. Vamos fechar com uma fotografia de família. Viva Trial! Viva! Muito obrigado. Muito obrigado e até uma próxima oportunidade. Um abraço.